E para os amantes do ciclismo, está vindo aí a Picos Pro Race, edição 2022, considerada a maior prova de mountain bike do Norte e Nordeste, é uma das maiores do Brasil. O evento vai acontecer no mês de julho e esse ano tem novidades. E a repórter Janaína Costa está ao vivo com Daniel Freitas, que é organizador do evento e traz essas informações. Não é isso, Janaína? Bom dia. Bom dia, Geandra. Bom dia a todos que acompanham Notícia de Picos. Eu falo diretamente do bairro Aerolândia com essa vista linda para falar de ciclismo, para falar de uma das maiores provas de mountain bike do Brasil. E eu estou nada mais, nada menos do que com o organizador, o idealizador do Picos Pro Race. Ele que escolheu a nossa Capadócia, o nosso Nordeste, o nosso Sertão para realizar uma das maiores provas do Brasil, né, Daniel? Bom dia. Bom dia, Janaína. Bom dia a todos vocês que estão assistindo a TV Cidade Verde Picos. É um prazer estar aqui falando mais uma vez sobre Picos Pro Race. Picos Pro Race, esse ano que vai acontecer nos dias 1, 2 e 3 de julho. Daniel, fala um pouquinho pra gente como é que vai ser, como serão as provas e também se as inscrições ainda estão rolando. A Picos Pro Race desse ano, né, 2022, a gente está comemorando 10 anos de evento, então são 10 anos fomentando o ciclismo aqui na cidade de Picos. E esse ano teremos muita novidade, muita coisa boa, tanto para os ciclistas que irão se desafiar nas trilhas da Picos Pro Race, da nossa região aqui, como também para toda a população que vai poder estar indo lá na nossa arena de prova, participando, interagindo com shows, atrações culturais e muito pessoal fazendo exposição. Vai ser bem legal, as inscrições ainda estão abertas, vão até o dia 20 de maio. E é muito fácil, só acessar www.picosproreis.com.br para você garantir a sua participação. Quantos atletas já estão inscritos e qual a expectativa? Bom, a gente já está com mais de 1.300 atletas inscritos. Nossa expectativa é trazer a Picos 1.600 atletas, né? O limite da que a organização colocou para esse ano. E a expectativa é de mais um ano poder fazer uma das melhores provas de mountain bike do Brasil, né? E trazer para o nosso estado, para a nossa cidade, muita muita coisa bacana, muitos atletas de fora e poder fomentar o turismo esportivo aqui na nossa cidade. Além de movimentar o turismo da cidade, movimentar esse mundo do esporte que Picos está abraçando, que é o ciclismo, movimenta também a economia da cidade, né, Daniel? Com certeza, Janaína. Apenas um final de semana, a Picos Pro Race se injeta na economia piauiense, principalmente picoense, mais de 4 milhões de reais. Isso é muita coisa. Se você for em busca de um hotel hoje aqui na cidade de Picos, é uma coisa complicada, porque toda a rede hoteleira de Picos já se encontra praticamente lotada, e até a rede hoteleira das cidades circunvizinhas também. Então, não só isso, os atletas estão se preparando, fomentando as lojas de material de bicicleta, enfim, é toda uma cadeia que tem relacionamento com o turismo da cidade, com o turismo esportivo, que está se movimentando e está sendo aquecida através da Picos Pro Race. Daniel, 2 anos de pandemia, a Picos Pro Race nunca parou. Você realizou esses eventos até durante a pandemia com restrições, né? Restrição de público, realizando teste para Covid nos atletas. E esse ano vai ser diferente. A gente espera que seja diferente, a gente espera poder contar, né, agora com uma facilidade maior para poder receber realmente toda a população de Picos, né? A gente está preparando várias atrações musicais para poder a cidade poder curtir o nosso evento, isso de forma totalmente gratuita. E foi muito importante para a gente, quanto aprendizado, poder realizar o evento nesses 2 anos de pandemia, né? A gente pegou aquele intermédio de 2020 que estava liberado para fazer o 2020. E em 2021 a gente foi o primeiro evento do Piauí a acontecer, né? Gerando um protocolo de segurança grandioso, onde todos os atletas foram testados. A Geandra, nossa apresentadora, tem uma pergunta para você, Daniel. Pois não, Geandra? Vale ressaltar a questão das inscrições, né? As inscrições já começaram, segue até quando, para as pessoas que estão em casa, né? Ficar informada a respeito disso, do prazo de inscrição. Não consegui ouvir a pergunta da Geandra, mas Geandra, deixa eu te falar que eu estava conversando com o Daniel e ele me disse que eu, amadora no ciclismo, começando agora, posso participar, não é isso? Exatamente, né? Já estou lhe desafiando para participar da Picos Pro Race ainda em 2022. Você estava aqui com a conversa de só o próximo ano, mas a Picos Pro Race é uma prova muito inclusiva. Nós temos percursos com apenas 20 quilômetros, como também percursos com 100 quilômetros. A gente tem prova Kids para as crianças, que é apenas um circuitozinho dentro do shopping. Então, o nosso intuito é a inclusão.
é colocar o maior número de pessoas para ter o prazer de pedalar, né? E esse ano com a grande novidade que é o retorno da Pix Pro Race para o calendário nacional, né? A prova vai contar pontos para o ranking nacional, para o ranking brasileiro. Isso que vai atrair cada vez mais atletas profissionais para poder participar, mas a prova em si é feita para os amadores. Então a gente tem a expectativa de gerar uma experiência diferente para os amantes do ciclismo aqui em Picos, sempre. Obrigada, Daniel. Então é isso, Geandra, está aí para os amantes do ciclismo de todo o Nordeste, do nosso Piauí, de todo o Brasil. A Picos Pro Race desse ano vai ser incrível. Voltamos com você aí no estúdio. Obrigada, Janaína. A Janaína já está se preparando, pelo que eu vi aí, né, para o Picos Pro Race. Bora lá, eu também vou, viu, Janaína, com você. Ela não está me escutando porque ela está lá no Morro da Aerolândia e tem um pouco de dificuldade para escutar por conta da transmissão. Viu? Obrigada, Janaína. Obrigada também ao Daniel pelas informações aí. E vai ser um evento que realmente vai movimentar a região de Picos.